A chover. Foda-se! Outsider, tu não disseste que ias deixar de dizer palavra. Foda-se o YouTube, meu! Essência é essência. Quer se goste ou não. Vou pagar por ela. Possivelmente. Mas foda-se! O que é que te deu? O que é que passou pela tua cabeça para mudares assim as merdas? Epá, eu sou um gajo de luas, eu não sou um gajo muito certo, ok? Tanto estou virado para um lado, como estou virado para o outro. Só preciso de me satisfazer a mim próprio. Mais ninguém. Quem gosta come, quem não gosta deixa na beirinha do prato. Ou vomita. Oh yeah, motherfucker! Já me sinto melhor. Vocês curtiram aí o vídeo da lavagem da moto? Hã? Querem ver a lavagem do carro? Eu vou-vos mostrar. Não. É bué de estúpido. Acabei de almoçar agora. Foram 30 gramas de tamboril e 3 colheres de sopa de esparregado. Mais nada. Comi metade. Tipo 4 garfadas. 2 de garfadas de peixe, não muito cheias. 2 garfadas de esparregado, tipo, ei, estou cheio. É. O quão ridículo é a quantidade que o Outsider está a comer neste momento. É mesmo muito, é estupidamente pouco. E estou aqui, enfartado. Pareço um chouriço. Não, não saí de moto. Desci, abri o portão e assim que abro o portão. Uma coisa é eu até dar-me ao trabalho de me preparar que na eventualidade eu possa apanhar chuva durante o caminho, é uma coisa. Agora, sair de casa já a chover, epá, não. As calças não são próprias para motociclismo, são calças para esquiar, calças de neve. O casaco da Rainese, mas tanto um como o outro estavam cheios de bolor e eu tive que andar aí com uma escova a tentar tirar o bolor. Não dá para entender isto, meu. Não dá. Pá, como devem de calcular,
há 3 minutos, 4 minutos atrás, estava a chover forte e feio. Passado 4 minutos, está este sol potentíssimo, não é? Pá, não. Hoje não saio de moto, não vou arriscar, pá, não me apetece. E já está a chover outra vez. Ok, está-se bem. Desta vez não vomitei nada, mas o estômago ficou cheinho até cá acima e não consegui tomar descafeinado. Tive que esperar meia hora para tomar um descafeinadozinho e agora vou dar uma voltinha de moto. Não levo câmara fotográfica, vou comprar umas cenitas lá para casa e tudo tranquilo. A parte mais aborrecida deste processo, que vai decorrer nos próximos 30 dias, é que eu tenho de comer a sopa e depois tenho que esperar uma hora para comer o resto do almoço ou do jantar. Pá, é um pincel do caraças. Ao terceiro mês há poucas mudanças, mas essa será uma mudança que para mim será fatal. Vou continuar a poder comer carne e peixe, quantidades muito reduzidas, mas já não tenho que esperar uma hora entre a refeição. Então, e que mudança radical foi essa por causa aí dos palavrões? Companheiros, é a minha essência. Eu em vídeo gosto de me expressar de forma mais natural possível. Eu não vou estar a dizer caca ou cocó porque eu acho ridículo. É merda, meu. Na minha opinião, é merda. Eu não vou dizer caraças ou fónics quando na realidade quer dizer foda-se, meu. Puta que pariu esta merda. E parte da minha essência está aí, a forma completamente aberta que eu quero falar. Não é para chocar ninguém, não é para pensar, epá, este gajo diz umas caralhadas, meu, vamos assistir ao vídeo. Não é essa a minha praia, não é essa a minha onda. A minha onda é falar aquilo que realmente quero, me apetece, sem censuras, e é isso, sem censuras. E eu não posso admitir que algo ou alguém interfira na minha forma de ser e na minha forma de estar. Não. Mesmo que eu seja pago para isso. Quer dizer, mais ou menos. É óbvio que eu não falo assim no trabalho, não é? Eu sou educado com as pessoas. Mas em vídeo, é pá, em vídeo que se foda, meu. Isto é para mim, algumas pessoas gostam. Outras não poderão assistir aos vídeos com as crianças, por exemplo. Tem a mãe do VMAX Rider que não gosta de ouvir palavrões. Epá, mas foda-se, meu, sou eu. Se acham que é puxado, pá, não assistam, meu. Os últimos dois ou três vídeos que eu editei e eu cortei os palavrões e depois estava a fazer a minha revisão normal e eu ouvi os cortes, tipo, pá, isto não está bem, meu. Isto não está, isto não cola, meu. Isto não cola, isto não casa, não. Portanto, foda-se, meu. Vou fazer o que me apetece, pá. Vou dizer o que me apetece e os palavrões, se fizerem parte do meu discurso, que assim seja, meu. E se eu fizesse o unboxing dos meus chinelos novos? Sim, ouviram bem, chinelos. E então, cheguei da parede dos espiões, a latinha já lá não está, desapareceu, mas não há stress porque eu tenho outra para substituir, portanto, dentro de pouquíssimos dias eu volto a colocar lá autocolantes, porque estou à espera de 300 autocolantes, e vou lá colocar a latinha novamente. Alright? E o que é que eu recebi? Um bilhetinho que estava lá preso, e este saquinho que é quase certeza do Paixão. Tá? Isto é do Paixão. Então vamos ver o que é que tem aqui dentro e ler a mensagem que deixaram para o Outsider. Caríssimo Outsider,
Passei por aqui só para roubar um autocolante e desejar-te uma rápida recuperação e um forte abraço. Cumprimentos, Ricardo Martins. No YouTube, Ricky Martin on Wheels. No Instagram, Ricky Martin _. Domingo, 15 de janeiro de 2023. Ricky! What's up, motherfucker? Obrigado pela tua mensagem. Vais passar para a parede dos famosos depois de eu ver aqui o Paixão. Este autocolante que eu tenho aqui é do Paixão. Eu já conheço pelas cores. Epá, e eu acho que já tem aí na parede dos famosos um autocolante dele. Ora, o que é que temos? Dois autocolantes do Paixão. Este é meu, que está aqui todo fodido. Mas vou guardar na mesma. E fantástico, um papel todo fodido. Obviamente que o que conta é a intenção. E a intenção está aqui. Ora, também no dia 15 de janeiro de 2023. Olá, Outsider. Encontrei estes autocolantes aqui sem a caixa. Arranjei este saco para proteger. Um grande abraço. Nuno Motorratos. Maia. Ah! Ei, ó Nuno. Foste um gajo do caralho, meu. O Paixão, pensei que tinha sido o Paixão a escrever isto, mas é pá, ó Nuno, Nuno Motorratos, eu vou pesquisar a ver se encontro e colocar aqui alguma informação tua. Pá, valeu, valeu, ok Nuno, foda-se, muito fixe, grande atitude. Epá, eu ia jurar que tinha um autocolante do Paixão. O Paixão também tem canal, ou tinha, não sei como é que está, eu já não acompanho há algum tempo, mas ai ai, vou colocar aqui na parede dos famosos. Aí está Paixão a marcar a sua presença e a sua imortalidade na parede dos famosos. E agora chegou a vez do Ricky Martin on Wheels. O Ricky também tem canal de YouTube que eu desconhecia e vou passá-lo aqui para este lado. Ricky, ficas aqui imortalizado também na parede dos famosos. Obrigado, companheiro. Infelizmente, não consegui encontrar nada do Nuno Motorratos, nem no Facebook, nem no YouTube. Mas, companheiro, muito obrigado pela tua mensagem e muito obrigado por teres feito aquilo que fizeste em relação à caixinha. Está bem? Pá, vou-te deixar aqui. Opa, deixa ver se eu consigo. Exatamente. Ficas aqui também imortalizado na parede dos famosos. Muito obrigado pela tua mensagem. Ok? E aí está a nova embalagem pronta para receber as vossas mensagens. Ainda não tem nada lá dentro, mas assim que eu tiver os novos autocolantes que supostamente ficavam prontos hoje, se não for hoje, é amanhã, quando vocês estiverem a ver este vídeo, já a caixinha estará no sítio do costume, na parede dos espiões, para trocarmos mensagens autocolantes. Alright? Obrigado. E então, eu já não saio de casa há mais de um mês, há mais de 30 dias. Não há sextas-feiras, não há Guinness, não há Coles. E hoje decidi sair, peguei na câmara fotográfica, no tripé, e dei ali um saltinho à feira, ao castelo. E foi isto que saiu. Não fiz nenhuma longa exposição, e quando o diafragma está aberto,
para uma melhor exposição da fotografia. Não, aquilo foi um cliquezito normal, com um ISO relativamente alto, e não vale a pena. Tinha lá aquele cartaz branco à frente, tinha a grua ao lado, e eu pensei, vamos dar uma voltinha, parou de chover, está um frio de caraças, está aí entre os 6 e os 7 graus, mas eu precisava de sair um bocadinho à noite, estar um bocadinho em modo noturno. É claro que eu tinha de passar aí na ponte da Varela para sacar aí uma foto noturna. Isto não é bem foto noturna. Só é noturna porque estamos de noite, mas não é bem isto que um gajo deve fazer. Um gajo deve pôr a câmara fotográfica num tripé, fazer uma exposição de alguns segundos, 4, 6, 10 segundos, mas todas estas fotografias que vocês viram aí para trás foram tiradas sem tripé, o ISO bastante alto, mas se calhar deve ter dado para alguma coisa. Vocês já viram as fotos? Eu é que não. Entretanto, vou até ao Cais da Bastida, aproveito esta linha, este curso, e vou ver o que é que faço. Pode ser que fiz, talvez não, não há stress. O que eu queria mesmo era dar uma voltinha de carro à noite, ver as luzes da noite, curtir o meu jazz aqui na Smooth FM no carro. 22 graus, está quentinho cá dentro, estão agora 8 graus lá fora, e vamos bater mais umas chapas. Não deu para tirar a fotografia em condições, teve um segundo e 3, e eu, claro, devo ter mexido e a foto saiu tremida. Tinha de ser com tripé, e se não é pá, não. Está muito vento, há um frio do caraças, e não, esta noite não. Esta noite é só para uma foto rápida, sem tripé. Está um frio do caraças, malta.